Boa noite. O convidado de hoje nasceu em 1951 em Angola, filho de pai português e mãe com múltiplas origens. Estudou medicina em Bruxelas e, quando se preparava para seguir a carreira académica, a vontade de exercer a profissão em condições extremas e de ajudar os mais necessitados falou mais alto. Já era um cidadão do mundo quando Portugal o descobriu através de uma equipa de reportagem francesa. A assim 5 de dezembro de 1984, veio para Portugal e fundou a AMI. Fernando Nobre já esteve em mais de 150 países e 70 missões humanitárias. Foi candidato à presidência da República e à presidência da Assembleia da República. Recentemente assumiu-se como fazendo parte da maçonaria. Muito boa noite, obrigada boa noite. pela sua presença neste grandes negócios. Uh, Pode-se dizer que desde que nasceu que o Fernando Nobre é um homem uh, do mundo. É por isso que diz que as suas raízes estão algures no Atlântico? É verdade, costumo dizer que eu tenho alguns as minhas raízes numa ilha mítica no Atlântico, já que do lado do meu pai sou genuinamente português. Uh, pelo menos até onde pude subir na minhas na minha árvore genealógica, o século XIII. Do lado da minha mãe, não. Tenho raízes francesas, holandesas, brasileiras, cabinda. E, por isso, cruzamento entre África, uh, Brasil e Europa, põe-me aí, alguns numa linha, numa ilha mística. Mas tivesse essa curiosidade de ir ver a árvore genealógica, sim, sim, conhecer sim, sim, os seus antepassados? Pro, procurei por todo lado. Conseguiu recuar até onde? Até uh, em Portugal, por volta do século XIII, XIV. Na Holanda até ao século XVII, depois em França, no Brasil e em Cabinda também, onde já estive. E por isso, talvez antes de nascer, eu já tivesse nos meus genes a vontade de olhar para o mundo. Assim foi, assim aconteceu. Por que é que se descreve como um embondeiro, uma árvore que existe muito em Angola? Pois, para já eu nasci, nasci em Angola, tenho raízes africanas. E por outro lado, o embondeiro é uma árvore. Com muitas qualidades. É uma árvore que marca a paisagem. Ainda cheguei há poucos dias do Senegal e o embondeiro, mais uma vez, é uma árvore bem presente na região da Tieste, no Senegal. E gosto em Bondei porque o embondeiro, porque a gente sabe, tem um fruto, que se chama mucoa, assim o chamamos em Angola, que é um fruto que eu uh, aprendi a gostar desde, desde menino. E por isso, é um sim, fruto parecido com o que? é, se é que se pode comprar com é alguma coisa? É um pouco coisa. ácido, tem uma carapaça muito dura, que se parte, e depois no interior tem filamentos, e nesses filamentos estão agarrados uh, uma espécie de favas desbranquiçadas que uma pessoa chupa, e é um pouco ácido. E pronto, identifico-me com o árvore, com aquele continente. Embora tenha raízes em outros dois continentes. Até que ponto é que uh, os ensinamentos, a educação que, em particular, a sua mãe lhe deu, foram determinantes para a formação do seu caráter? Eu acho que foram determinantes para mim e para todos os meus irmãos, já que a minha mãe era um ser, enfim, as nossas mães são todas anjos. A são minha sempre mãe, as melhores do mundo. Sim, -se, a, a, a minha mãe foi a melhor do mundo para mim. E ela ensinou-nos muito a ajudarmos o outro, porque ela assim o fazia com os meninos da rua em Luanda. E, e pronto, isso ficou em nós. Não sei se foi isso que motivou a minha vontade de partir para além e para fazer uma medicina diferente. Eu sempre disse que, enquanto jovem médico, eu só podia ter sido duas coisas: ou seguir uma carreira universitária, que eu comecei a seguir em Bruxelas, ou ser médico humanitário. E tinha um herói que se chama Albert Schweitzer, tinha e tenho o Albert Schweitzer. Mas não tinha médicos na família ou não, algum não. tipo de incentivo para seguir essa área? Não, não, sou o primeiro médico da família e, paradoxalmente, o meu avô tinha exigido que o meu pai fosse médico e o sonho do meu pai era ser engenheiro de máquinas e o meu avô não permitiu que o meu pai viesse para Portugal, para a metrópole, que não precisava antigamente estudar para ser engenheiro de máquinas, e por isso o meu pai acabou por ser nem médico, por não ser nem médico nem engenheiro de máquinas, e o meu avô ainda era vivo quando eu comecei os meus estudos de medicina. Ele soube antes de morrer que iria ter um, um neto médico, o uh, que ele teria sonhado para o seu filho. Como é que foi a sua infância em Angola? A sua e dos seus irmãos? Uma infância muito feliz de uma família da média burguesia, uh, com um pai industrial, uh, com muitos primos, com muita brincadeira, com muita praia. Um dos seus irmãos também. diz que já na altura tinha um sentido muito protetor. É, é verdade, pelo menos para o meu irmão mais novo. Mas foi uma infância muito feliz, uh, que eu uh, guardo excelentes recordações uh, e fazem parte também do meu percurso, sem dúvida. A dada altura, penso que foi o seu pai que decidiu que, uh, que deveriam mudar-se para o Congo. Ainda era muito jovem nessa altura, deveria ter aqui Sim, 12 tinha, anos, tinha talvez. Sim, tinha 11 anos, quando o meu pai deixa Angola uh, para o Congo. Em 1963. E porquê é que decidiu por esta mudança? Tem ideia na altura? Por questões puramente empresariais, comerciais, tendo em conta que tinha começado a guerra colonial em África e que, após os negócios, ele estava a ter problemas uh, no que respeito ao norte de Angola. Mas também isso... no Congo não ficaram muito tempo? Pelo menos uh, o, o não, Fernando Nobre não eu, ficou muito tempo. Eu não fiquei porque uh, depois dá-se uma guerra civil com os mercenários do Escrame e do DNA, e o meu pai, na altura, já frequentava um ateneu uh, belga, em língua francesa. E o meu pai, perante o descalabro que eu estava a viver no Congo, em 67, decidiu enviar-me para Bruxelas. E fui o primeiro dos cinco, nós somos cinco irmãos, a ir para Bruxelas, e fui o último a sair de lá. E por isso fui, com então, 15 anos, para a Bélgica, e lá fiquei exatamente 19 anos a estudar. Regressando à casa dos meus pais todos os verões para passar um mês de férias no verão. E foi em Bruxelas que já era médico, adulto, a fazer uma especialização que houve uma decisão que tomou que mudou o curso da sua vida? Sem dúvida, tomei conhecimento da existência de uma associação, na altura muito pequenina, hoje, enfim, um colosso, que eram os Médicos Sem Fronteiras, a decidir por aí, algo me apelou. Uh, enfim, Mas não era o desejo do seu pai? De... Não, não, de todo. O meu pai escreveu-me na altura uma carta muito sentida, depois de ter, ter feito duas ou três missões difíceis e perigosas, em cenários de guerra. Mas por é que não pai... era o desejo dele? Tinha, tinha medo por si, pela sua integridade? Sim, física? eu já, então, tinha-me casado, tinha dois filhos, uh, que nascem em 81 e 82, uh, e o meu pai entendeu que o meu percurso devia ser outro. O meu pai via-me como um catedrato de cirurgia em Bruxelas. Para aí, para aí eu caminhava e hoje espero que alguns eu esteja satisfeito, de eles estejam satisfeitos, porque, pese embora ter feito um percurso diferente, singular que foi o meu, eu acabo a minha vida convidado para ser regente de uma cátedra na Faculdade de Medicina de Lisboa, onde eu sou regente da cátedra de Medicina Humanitária na Faculdade de Medicina de Lisboa. Vai acabar por cumprir é. a vontade do seu pai? É, só que pronto, a cirurgia, entretanto, foi ficando para trás, porque não se pode ter as duas faces da moeda simultaneamente. Para tipo onde é que foi a, a, sua, a sua primeira missão na altura, quando viu este anúncio de, dos Médicos Sem Fronteiras? Foi na guerra Irã-Iraque, início de 1981. Uh, reparte, na altura, estavam reféns em Teherão os funcionários da Embaixada Norte-Americana. Eu chefiei a primeira delegação ocidental que desembarcou em Teherão, uh, logo depois da tomada de posse do Presidente Reagan. Uh, e, e, e estava preparado assim. para aquilo que ia encontrar? Nunca se está preparado, porque uma coisa é ser cirurgião num hospital académico em Bruxelas, onde eu já me estava a especializar. Outra coisa é ser-se confrontado a um, cenário, a um cenário de guerra violento. Uh, e a guerra Irão-Iraque foi violentíssima. E estar uh, num ambiente onde muitas vezes não, não tem condições para exercer medicina, não sim, tem sem os dúvida. recursos e, seu desforço. E também uma sociedade, uh, hoje o Irão não é o que era em 1981. O Ayatollah Khomeini ainda era vivo. Ainda tivemos um encontro com ele. Uh, os pazes de Arã, as milícias uh, do regime eram extremamente violentas. E estar-se num país onde se sente que a liberdade não existe, a liberdade de opinião não existe. Eu lembro de ter tido um colega meu, médico ortopedista iraniano, da cidade de Santa de Machado, expatriado, enfim, deslocado no seu próprio país uh, para o Golfo Pérsico, onde eu atuei, na Guerra irã Iraque por ter sido encontrado em sua casa uma garrafa de uísque. Ele foi chicotado em público, teve 40 chicotadas e depois foi eh, deslocado durante 4 anos para a linha da frente, afastado da sua mulher e dos seus filhos. Eu, Nessa se... altura teve dificuldade em perceber as diferenças culturais? Talvez, como eu dizia há pouco, ao nascer eu já tinha mim muitas enfim, muitas raízes. mas E tinha um grande amigo iraniano em Bruxelas. Agora, uma coisa é termos amigos iranianos em Bruxelas. Hoje é o meu melhor amigo, é um cirurgião também. Outra coisa é estarmos a conviver numa sociedade abafada, amedrontada e é, metida num, num conflito religioso, e político e militar violentíssimo. Consegue-se respeitar as diferenças em circunstâncias dessas? Consegue-se, desde que de nós saibamos interpretar os sinais que nos são dados, por exemplo, enquanto médico. Eu sabia que eu não podia examinar uma senhora, porque o livro verde do Ayatollah dizia que o médico, por exemplo, para fazer um exame ginecológico uma senhora, teria que uh, fazê-lo olhando uh, um espelho. por um espelho ou por uma superfície de uh, O mesmo livro verde colocava o cristão, quer dizer, nós, entre o porto e o cão. Uh, isso quer dizer nós temos que ter muita sensibilidade e saber que estamos. Uh, andar num campo minado, por isso temos que fazer o trabalho. Eu fui lá para uma missão humanitária, como cirurgião, num cenário de guerra, eu não poderia de, não, de modo nenhum me excluir em outros assuntos que não me diziam respeito. Mas sentia de alguma forma algum desrespeito do outro lado, pela sua cultura, pela sua crença, pela não, sua forma de estar? Não, e posso dizer que no Golfo Pérsico, aí também um orgulho uh, cada vez maior de ser português, Uh, os iranianos uh, falavam do Afonso Albuquerque. Não nos esqueçamos hoje de estar tão na guerra o estreito de Hormuz. Uh, o Afonso Albuquerque, com é uma enorme estratégia que foi, uh, controlou esse estreito. Foi a maneira que ele teve de aniquilar, enfim, o comércio uh, mogol, o comércio de Veneza, e o comércio da, da Arábia. E, por isso, não, eles tinham muito respeito por Portugal. Uh, tanto mais que... Em árabe, Portugal teve a laranja. E então, uh, não, nunca senti. E depois dessa, dessa primeira experiência, o que é que o fez querer continuar nas missões humanitárias? Senti que era esse o meu caminho. Eu hesitei muito tempo, devo dizer, porque, simultaneamente. Ou seja, durante... não continuou logo a seguir à primeira missão? Não, teve ali um eu voltei tempo. para um hospital, para a Faculdade de Medicina, onde era assistente, em Anatomia e Embriologia. Uh, agora, sempre que eu tinha períodos de férias e períodos de recobro, das minhas urgências, que eu fazia muitas urgências hospitalares, eu reunia dois meses por ano, um mês de férias, um mês de recobro uh, dos meus bancos hospitalares. Durante esses dois meses eu disponibilizava-me para partir. Assim foi, depois fui para, para o Chad, depois fui para o Líbano, depois regressei ao Chad, depois fui para o Sudão e pronto, uh, foi essa a opção que eu tomei. Mas a pouco e pouco, como eu digo, a autoestrada aparentemente era a minha, que era a carreira académica e publiquei e operei cães e ratos e enfim muita experimentação no laboratório de cirurgia experimental mas a pouco e pouco essa autoestada foi se fechando e aquele carreirinho que aparentemente era só uma perninha na minha vida foi se abrindo e foi por esse carreirinho que eu segui. E a dada altura, Portugal descobre que o Fernando Nobre existe e que tem uma particularidade, uma ação muito particular nas ações humanitárias, através de uma reportagem de uma revista francesa. É verdade, a revista Let's Press publica uma reportagem em que eu apareço numa fotografia ao parar em baixo de tenda e há um parágrafo que me é dedicado, Fernando, um cirurgião de origem portuguesa, etc., etc., Aqui a grande reportagem do barata feio, hoje meu muito queridíssimo amigo, desde há muitos anos já, uh, toma consciência que existe um português que está a fazer algo diferente. Conheceram-se no Estado? Sim, uh, em 83, por isso. O Let's Press é de 81, o um barata feio de 83. Essa grande reportagem sensibiliza o então Ministro da Saúde, Maldonado que me escreve para Bruxelas. E eu decido vir ver... O país das minhas origens paternas. Na altura, Mário também. Soares era primeiro-ministro? Era primeiro-ministro, não o conheci na altura, só o conheci depois em 86, já vivendo cá e depois ter ido a Moçambique. Mas decidi vir, decidi conhecer este país, que era o meu, porque eu nasci numa província ultramarina. Mas veio portuguesa. com um propósito específico sim, sim. do então ministro de, da, da, da Saúde. Não, então o ministro da Saúde, quando eu venho falar com ele, ele propõe-me criar uma instituição humanitária para Portugal. Lembremos, se alguém se pode lembrar, o que era Portugal em 1983. E esse mote, de alguma forma, foi dado com essa reportagem sim, uh, do sim. José Manuel Barata sem Feio, dúvida, sem dúvida. que lhe fez essa pergunta. Sem dúvida. Se eu estava disposto a lançar um movimento semelhante em Portugal, ou disse porque não, tendo em conta o percurso histórico do nosso país, o que deu mundos ao mundo, etc, etc. Uh... Quando veio para Portugal, que país é que encontrou? Um país que lhe era estranho? Eu já tinha vindo uma primeira vez em 1975. Apanhei o comboio Bruxelas-Paris, Paris-Lisboa. Um ano depois da Revolução de 25 de, de Abril, de Abril. Uh, no verão quente, eu quis vir conhecer o país das minhas raízes paternas, o meu país. Para aqueles que disseram na altura da campanha presidencial que eu não podia candidatar, que eu não era português ou era angolano, não, não. Eu nasci português, sempre só fui português e o meu pai educou-me, enfim tradicionalmente um português e eu quis vir conhecer o meu país e gostei muito apaixonei-me por este país e devo dizer que desde então isso levou-me a procurar as minhas raízes todas que estão no Douro e no Minho e gostei muito deste país e nunca mais saí dele sim saio a miúdo ainda passo uma o Haiti, por exemplo mas regresso chegou sempre cá com não a minha conhecia coisa. ninguém na altura que veio para fundar não, a mim tinha cá a minha irmã apenas que tinha vindo viver para Lisboa e a minha família durante todos estes anos se resumiu sempre aos meus pais, aos meus irmãos e depois aos meus filhos. Hoje sei que a minha família vai muito além dessa, inclusive com alguns nomes sonantes e públicos deste país, mas já já foi tarde para mim. Uh, dificilmente se podem fazer amizades com parentes a partir dos 50, 55 anos. Porquê é que diz isso? Sou um pouco desiludido ao dizer uh, isso. Tenho pena, tenho pena porque. Eu, a partir do momento em que me tornei, então toda ao meu lado uma figura pública, é evidente que parentes foram surgindo. Uh, tenho pena de não os, ter, não os ter conhecido na minha infância, não ter brincado com eles, porque é nessa altura que se consolidam laços. Mas, quando, quando diz uh, parentes, fala de facto de pessoas com ligações familiares, que surgiram entretanto, ou está a falar de alguma forma de algum aproveitamento por se ter tornado não, uma figura pública? Não, não, de todo. Uh, foi normal, eles também não sabiam que eu existia, e a pouco e pouco... Falando da terra dos meus antepassados, Távora, e falando, enfim, de Moledo, Caminha, Numinha, etc., pessoas foram-se apercebendo que se cruzavam comigo, alguns. Uh, tenho pena que a minha família, a minha grande família essa, ficou em Angola, porque hoje grande parte dos meus primos são angolanos, ficaram por lá, e eu optei por ser português, e só sou português, não tenho dupla cidadania. Nami, na trabalham consigo algumas pessoas uh, da sua família? Sem dúvida. A sua irmã Leonor, a sua esposa? Não, a minha irmã Leonor, no fundo, é a AMI comigo, porque quando eu cheguei a Portugal não Foi conhecia ninguém. Foi ela que deu ajuda, aliás, quando chegou a Portugal? Sim, sim. Eu pedi, falei primeiro ao meu pai, fui primeiro saber que eu tinha intenção de fazer a AMI. Depois falei com a minha irmã, que eu não conhecia ninguém cá e ela esteve comigo desde a primeira hora. A minha mulher já era o que ela é, Nami, na antes de ser minha mulher, porque é a minha segunda mulher, casámos entretanto e depois quando se deu uh, uma revolta no Congo eu tinha lá dois irmãos empresários e que voltaram para Portugal eu entendi que eu precisava deles e eu costumo dizer sobre uma com uma estrutura hoje a mim em que eu tenho cerca de 235 funcionários tenho efetivamente uma dezena de familiares meus que trabalham comigo e tem muito orgulho nisso mas todos. também já foi alvo de críticas sim, por causa é, tudo disso tudo bem é evidente sim podem me criticar tão quiserem, mas é uma fundação privada que eu fundei eu estou no direito de escolher as pessoas com quem eu quero trabalhar e quem, em quem eu confio e relembro que, efetivamente quando cá me instalei eu não conhecia ninguém tirando a minha irmã Leonor ponto e a partir daí eu tive que estruturar uma instituição que é uma fundação privada e levá-la ao ponto que ela atingiu hoje, e acho que ela tem dignificado os portugueses e Portugal, e tenho muito orgulho, costumo dizer, em género, enfim, de, talvez, da provocação, só tenho pena dos meus porque os meus pais não tivessem tido 50 filhos, porque acho que a Amy poderia ter chegado muito mais longe, porque eu sei em que base e com que valores é que nós fomos educados. É um eterno insatisfeito. Sou, sou, também um eterno talvez revoltado, hum, daí eu digo, quando se fala dos meus livros, se eu sou um escritor, não, eu não sou um escritor, eu estou casado com a neta de Vitorino Médio, eu sei o que é ter um escritor, eu não sou um escritor, eu sou um protestatário, um panfletário, um contestatário, escritor é que não sou. Quem trabalha consigo e mesmo os seus familiares dizem que é incansável, é uma pessoa muito enérgica e penso que foi a sua irmã Leonor que diz que seguir a sua pedalada não é fácil. Olha, eu consegue. nunca me deito antes da meia-noite e meia, uma, e acordo quatro, quatro e meia, cinco, menos um quarto, mais tardar, e muitas vezes estou na minha a partir das seis da manhã. E o meu dia, como hoje, vai acabar tarde. Uh, o meu querido pai, já cá não está, já não tenho os meus pais, a dizer-nos sempre: que tem corpo por gosto, não cansa, estou com 60 anos, consigo manter uma certa pedalada, como se diz, viajo imenso, conduzo imenso, não tenho chofer. Eu conduzo cerca de 60 mil quilómetros por ano, apesar de estar ausente país país semana sim, semana não. E faço isso com paixão, com, com vontade, porque acredito que, apesar embora continuar a ser e a representar uma microgota gota, apenas isso, uma microgota essa microgota para mim, é indispensável no mundo em que estamos a viver. Porque é que faz-se questão de, de estar sempre na linha da frente das suas missões? Porque eu acho que é precisar-se de exemplo, a, a, a tal noção de exemplaridade, as grandes missões de alto risco, eu faço gestão de estar na linha da frente para que eu nunca possa vir acusado caso surja uma infelicidade, uma morte, um acidente de eu ter enviado pessoas para cenários de perigo sem que eu assumisse esses perigos. Alguma vez teve formação militar? Não, embora conviva muito com os militares. É... E como é que uma pessoa que não tem formação militar, que é médico de formação. Se consegue, um, enfim, desenvencilhar num conflito armado, sobreviver, trabalhar. Bom senso, trabalhar. Sabe, bom senso. E acho que é o que tem faltado ao mundo, bom senso. E o bom senso então, chega bom senso. para estar vivo? Sim, chega. Chega para. Eu costumo dizer, minha, nós somos, enfim, temerários, mas não suicidários. Não quero suic pessoas com tendências suicidárias, Namí. Oh, quero temerários. Porque também uma das onde, coisas é que, também onde é que está esse limite? Como é que se separa o temerário do suicidário? Saber parar, vez, parar de a tempo Repara, eu estive em Mogadishu Em 1992, no Somália Foi dos cenários mais perigosos Que eu pude encontrar na minha vida Então estive algumas vezes uh, uh, no, Em Beirute em 82 Já estive em perigo de vida? Uh, já, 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 já me tentaram alvejar Já andei em picadas minadas uh, Sob bombardeamentos Sei o que é que é tudo isso e não tem medo Mas, de morrer? Não pensa em recuar? Temos, sim. Posso dizer que em 82, ainda não tinha 31 anos, tinha 30, ia fazer 31. Quando me tentaram alvejar com um tiro na cabeça, aí sim, pensei que era uma estupidez eu deixar um menino com dois anos e uma menina com dois meses. Mas, ponta há algo que nos empurra para irmos mais além e eu acredito que todos nós temos uma missão, eu tenho a minha e essa eu tenho que levá-la até ao fim. Uh, sem medo, enfrentando o que tiver que enfrentar, embora deva começar agora pronto chegada à minha idade já aceito mais facilmente a morte, aos 30 anos achava que era muito cedo É certo que a AMI muitas vezes chega ou já chegou a sítios onde muitos governos e até forças armadas não conseguem, como é que isso se faz? É verdade, uh, permita-me citar um exemplo, quando o Anso Manmané na Guiné-Bissau uh, desencadeou o levantamento na Guiné eu lembro ter ido pelo Senegal, através do Senegal interior, com dois caminhões, um jipe, e entramos pela Guiné no único posto que ainda estava aberto. Eu lembro que, na altura, o chefe de Estado-Maior das Forças Armadas portuguesas ou então o chefe da Casa Civil do Presidente Sampaio, enfim, muitas entidades públicas de Portugal me telefonaram para o telefone satélite que eu levava comigo para terem informações. Uh, acho que há-me, uh, efetivamente... Uh, tanto nas Honduras, como no Sri Lanka, como na Guiné, como em Timor, uh, em Timor uh, como no terremoto no Paquistão, como no terremoto no Irão, enfim, há muitos exemplos, como uh, nos bombardeamentos do verão de 2006. Mas como é que se prepara Líbano? uma missão? Há uma série de fatores que têm que ser acalculados. É uh, evidente, há a questão financeira, para já saber se temos a estrutura necessária para podermos enfrentar uma situação da Pois os recursos humanos, fundamental, conciliar pessoas com experiência, que ao longo do nosso historial de 27 anos fomos acumulando, com pessoas mais novas Em Zonas é de conflito formar. às vezes é preciso mover influências, influências políticas. Sem dúvida sim. que sim. Lembro quando na primeira guerra do ovo em 90 nós fomos para a fronteira entre a Jordânia e o Iraque, era o Ministro da Defesa na altura hoje, meu, muito também. E da mim, Dr. Fernando Nogueira, e o Exército Português facilitou-nos oito fatos, NBK, para a guerra nuclear, baterialógica e química, e toda a minha equipa foi, a mercê de um voo da Força Aérea Portuguesa, de um Hercos, que nos levou para a Jordânia e que depois serviu para evacuar muitas muitas das pessoas para o Egito. Uh, as pessoas foram preparadas, porque na altura o na minha ameaçava de retaliar. Com bombardeamentos químicos, e ninguém sabia se ele tinha ou não esses armamentos. E por isso eu fiz questão que a equipa da minha fosse preparada em caso de necessidade. Outra coisa essencial temos que preparar de imediato nestes cenários é saídas de evacuação rápida, como no Iraque em 2003. Chegou uma altura em que eu tive que dar ordem de evacuação imediata à minha equipa. Estava em Kerbala, porque a situação estava a ficar explosiva. Tanto é que poucos dias depois de eles terem saído, houve o maior atentado e o primeiro no Iraque, em Kerbala, com mais de 100 mortes. E por isso, às vezes, temos que tomar certas decisões e estamos prontas a tomá-las. Como é que se mantém esse sangue frio e a capacidade de tomar uma decisão em minutos ou segundos? É a experiência de vida que nos vai dando. Eu não sou nem melhor nem pior que o um outro, mas tive um percurso de vida que foi o meu e que me ajudou a. Enfim, a ter conhecimentos, a ter formação, a ter sangue frio. Sangue frio esse também já vem do bloco operatório, porque um cirurgião que não tenha sangue frio. E como frio... é que aquilo que tudo que tem vivido e tem visto uh, o transformou enquanto pessoa, enquanto ser humano? Olha, fez de mim uma pessoa muito mais tolerante, enquanto cirurgião e enquanto ser humano. Eu já estive em mais de 160 países em todas as culturas, em todos os continentes, no deserto, na Amazónia, nos Himalaias, uh, onde se possa imaginar, e acho que eu aprendi a respeitar a cultura dos outros, a religião dos outros, a maneira de ser e de estar dos outros, uh, e isso relativizou muito o meu orgulho, a minha à minha vaidade de ocidental, embora assumo como um ocidental, mas hoje um cidadão do mundo e dê uma percepção dos fenómenos que estão hoje a girar entre nós, uma percepção muito mais global. Estar dos dois lados, em Israel e na Palestina. Sem dúvida, e tive muito gosto em visitar Israel também. Tenho aí muitos bons e queridos amigos, nomeadamente uma médica pediatra que vive num kibbutz, se formou comigo em Bruxelas. Acho que é preciso ter estado dos dois lados de um conflito para termos a percepção. Olha, permita-lhe cito um caso em Tel Aviv, uma jovem bailarina, para dizer que a pobreza e a fome existem em todas as partes do mundo, vem ter comigo, perguntar se eu não lhe podia pagar um almoço, que tinha fome. Eu já tinha almoçado, fui com ela ao restaurante, sentei-me, ofereci-lhe o um almoço, e lembro-me na despedida na praia de Tel Aviv, ter-lhe dito, olha, tenho um amigo ali no fundo, sabe, aqui é o Mediterrâneo, lá no fundo há um país que se chama Portugal, tem lá um amigo que se chama Fernando. Eu acho que nós temos que poder olhar para todo o cidadão deste planeta, somos nossos irmãos, e é por isso que eu chamo a todos amigos e a todas as crianças-filhos. Fernando Nobre, já regressamos após um segundo, um curto intervalo, aliás, para a segunda parte do Grandes Negócios. Até já.